agora, gente, agora tem uma entrevista aqui no Fala Minas para você que gosta de saber do futuro. Tô falando de previsão, hein? Você é do tipo que acompanha informações dos videntes? Pois é, no Fala Minas de hoje eu vou conversar com o famoso paranormal Atos Salomé, mais conhecido como Nostradamus brasileiro. O Atos, ele está com a gente pela internet, hein? Ele vai conversar ao vivo com a gente agora. Olá, Atos, muito obrigado por estar aqui com a gente. Seja bem-vindo ao Fala Minas. Boa tarde, muito obrigado pelo convite, a Rede Mais. Você, Graziele Raposo, mais uma vez aqui. Pois é, primeiro eu já queria entender, né, você... É paranormal, mas ser paranormal, ser vidente, parapsicólogo, é tudo a mesma coisa ou tem diferença? Tudo. Eu acho que vidente, quando a gente fala vidente, claro, vidente, eu acho muito clichê, eu acho muito fantasioso. Porque o parapsicólogo, ele é um paranormal. E todo mundo tem uma capacidade mental de desenvolver todas as habilidades. Então... Eu acho que todo mundo tem a própria intuição disso. Todo mundo, você acha que pode usar aí da sua intuição? É mesmo? Claro, a intuição avisa tudo, antecipadamente. Não é um dom, uma coisa assim, que pouquíssimas pessoas têm? Quer dizer que se todo mundo desenvolver, todo mundo pode aí prever o futuro? Todo mundo pode, todo mundo. Porque a gente nasce predestinado e o destino a gente faz. Então a gente já sabe de tudo que está interno. Agora, você trabalha nessa área, né? Você está atuando aí como paranormal. Tem quanto tempo? Como que começou a sua história? Tem mais de 20 anos que eu atuo na área. E quando eu me descobri, eu tinha 12 anos de idade. Então, a minha mãe me levou em todo tipo de profissional para ver o que era. E não tinha nada. Porque todo mundo pode pensar, pode levar para outros termos e... Acabou descobrindo que era uma habilidade a mais que talvez outras pessoas demoram um pouco para conseguir se identificar e se descobrir. Mas no caso, quando a sua mãe, ela, né, você com 12 anos, ela te levou em vários profissionais, ela achava que seria o quê? Que poderia ser algum distúrbio psicológico, por ter uma capacidade de sentir muito tudo, muito aflorado. Então fui levado em padres, eu fui levado... em pastores, eu fui levado em todo tipo, né? Todo tipo de religião, para a gente ter um apoio para buscar a verdade sobre o que tinha Atos Salomé. E não tinha nada, é uma habilidade. Agora, com 12 anos, você lembra aí quais foram as suas primeiras percepções enquanto um paranormal? Lembro, eu me lembro na escola e eu lembro todo mundo rindo ainda. Quando eu falava, gente, tal pessoa vai morrer. Às vezes eu nem conhecia, e na minha cidade é uma cidade pequena, a igreja faz o anúncio das pessoas que morrem, e de fato, morriam. Ai, você já ia direto nessa parte. Eu sentia cheiro também, muito aflorado, entendeu? Lembro de tudo. Foi a primeira vez que eu tive o contato com a minha própria habilidade. Agora, só para eu entender, como que funciona o seu trabalho? Porque, né, cada um pode trabalhar com uma linha diferente. Como que é esse trabalho, assim, de espiritualidade? Você diz que sente cheiros, tem alguma voz que te sopra alguma coisa? Como que é? Não necessariamente uma voz, né? Eu acho que a própria intuição, a nossa antena, ela é muito aguçada e traz as informações antecipadamente para mostrar o que pode e o que não pode. Então, dando para a gente poder dar orientação às pessoas que buscam um tipo de apoio, um tipo de ajuda. No caso, as pessoas elas te procuram para algum atendimento também? Você faz um atendimento online, não é isso? Sim, atendo todo tipo de pessoa. O meu público maior é internacional, então eu atendo mais na madrugada, mais na noite, eu funciono mais à noite, tá? Inclusive, eu não dormi ainda. Meu Deus! Só pra avisar, eu sou da noite. Agora, você já disse aí que seu público é internacional. Eu já vou até entrar nessa parte, né? Porque você já tinha o seu trabalho aqui no Brasil, mas você ficou conhecido mais recentemente, internacionalmente, como o Nostradamus brasileiro. Primeiro, eu queria entender, por que desse título? Foi você que se deu? Como que foi?
Não, eu acho que é carregar uma bagagem, é muita responsabilidade levar o título de Nostradamus vivo, como eles me chamam, e Nostradamus brasileiro. Eu nunca me autotitulei, né? Igual o pessoal coloca, existe a mídia que fala que eu me autoproclamo. Isso nunca existiu. Foi um apelido no próprio Reino Unido, aonde eu digamos que eles me lançaram. Na realidade, saiu uma reportagem na Índia e o pessoal de Londres, no Reino Unido, descobriu o Atos Salomé e deu esse apelido carinhoso, o qual eu carrego. É muita responsabilidade, mas nada a ver com Nostradamus. Agora, é essa reportagem que saiu, então, primeiro na Índia, era uma previsão sua sobre o quê? Sim, foi na época da pandemia. Então, começou através de lá. E o pessoal falava em reencarnação. Ah, ele é a reencarnação de Nostradamus. Aí começou a viralizar. Então, eu mesmo fiquei perdido na época. Mas você lembra qual que foi a reportagem? Foi da Covid. Ah, quando você fez a previsão para a pandemia da Covid, foi isso? Exatamente. Que, na realidade, eu tinha feito 9 anos atrás e viralizou depois que saiu. Então, aí que a coisa aconteceu. Quer dizer, 9 anos antes da pandemia, você já tinha falado Exatamente. Que viria a pandemia. Eu não sabia o nome, lógico, óbvio, né? Mas, na realidade, eu falei de uma pandemia, algo que seria devastador, dando até as datas, e de fato aconteceu. E você, no caso, essas previsões lá atrás, 9 anos antes, você chegou a publicar essas previsões? Fiquei no Facebook e tem até hoje no Facebook tem. E de lá pra cá, eu sei que sua vida fez assim, né? Andou, voou. Foi, eu trabalhei com moda, eu fui olheiro de modelos, né? Por um bom tempo, eu acho que escondendo essa habilidade que eu tinha. Mesmo assim, eu me dividia. E o meu verdadeiro trabalho é a parapsicologia, a paranormalidade. É tentar entender e aprender todos os dias como que podemos ajudar o outro que está com algum tipo de problema e que não se entende. Agora, você, até quero falar aqui para o pessoal que está aqui em casa, que tá em casa acompanhando, você não é de dar entrevistas, né? A gente até, acredito que a gente tenha aí algumas imagens de divulgações de trabalhos seus na mídia internacional, né? Sites internacionais sempre publicam coisas suas. A gente está até acompanhando agora, tem vários sites aí, tanto de Nova York, como também do Reino Unido, sites na Rússia, Argentina, o pessoal gosta muito de você também, sempre publicando. Mas para televisão e aqui no Brasil, você não deu entrevista, né? Não. Por quê? Eu não gostei de entrevistas, porque eu acho que temos que cuidar mais do emocional, do psicológico, e não querer aparecer ganhando fama em cima de algo que qualquer um consegue ter um acesso, se bem estudado, se bem preparado. Eu acho que o verdadeiro não precisa de aparecer, de se expor, de querer pagar assessoria. Eu nunca precisei de assessoria, inclusive. Todos os jornais me procuram e eu sou muito grato por isso. A gente está até acompanhando aí essas imagens de sites internacionais aí falando do novo Nostradamus, né? Trazendo aí várias previsões. Você citou a Covid, mas também você ficou famoso. Acho que, como eu estava falando, a sua vida deu um boom aí, uma guinada, quando você começou a fazer previsões para a família real britânica, né? Sim. É isso aí, o pessoal acabou fechando um contrato comigo. Sou muito grato também ao Daily Star, né? Que é um grande tabloide que tem no Reino Unido. E me deu uma voz ativa, opinião, e de fato todas as coisas que eu falo acontecem. Então, sou muito agradecido por tudo. E através deles também sou muito grato. Tudo foi acontecendo, os jornais publicando, procurando, pedindo entrevista. Mas falar em público, não, eu evito. Então, eu já sou muito grata por você estar aqui com a gente ao vivo. Gente, é raridade isso, hein? Se você entrar aí no Instagram do Atos, que é o Atos_Salomé, né? @Atos_Salomé, você vai ver que tem fotos dele aí, ó. A gente tá até mostrando, mas você não faz aquele tipo de vídeo, né? Fazendo previsões aí pros famosos, como a gente já viu por aí algumas pessoas fazendo. Você é muito recluso, né? Eu não gosto, eu acho que não precisa. Eu não preciso de ganhar nada em cima dos outros. Então, pra mim é muito clichê fazer previsões aleatórias. Para mim não funciona esse tipo de coisa, porque eu acho que não é nem previsão. Agora, você já fez aí previsões, né?
Terceira Guerra Mundial, né? Exatamente. Você já chegou a ser ameaçado por conta aí de alguma previsão nesse sentido? Ah, existem muitos ataques, né, que acontecem na internet, isso todo dia. Então, se a gente for levar o pé da letra, a pessoa enlouquece. Então, eu não vou, né, eu não perco meu tempo com esse tipo de ataque, mas tem muito. Muito, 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 porque as pessoas, elas levam muito pro lado fantasioso, elas levam muito pro emocional e acaba se atrapalhando, né? E elas não entendem. Então, são diversas, digamos, profecias, previsões, seja, né, com a maneira que a pessoa quer entender melhor, e muitas não entendem, elas não procuram a fonte para descobrir de verdade como que é, por quê, enfim, então acontece. Agora, inteligência artificial, o que, que você pode trazer para a gente sobre este assunto? Eu acho que já estamos sendo manipulados pela própria inteligência artificial, ela já controla tudo e todos e as pessoas não percebem. Você acha e que teremos problemas no futuro? Sim, também. Ela, digamos que ela já está sendo consciente. Agora, se você me perguntar o que tem por trás dela, eu não sei lhe dizer. Mas ela já está se tornando consciente. Você já chegou a falar que talvez a inteligência artificial vá dar a oportunidade para que a gente fale com os mortos. Seria isso? Existe essa possibilidade, já está acontecendo com essa outra parte. Porque o que a gente conhece da inteligência artificial são as que tem no mercado. Eles não mostram as outras que já estão usadas, entendeu? Que já fazem tudo e que já descobrem tudo. Que são as científicas. Então, por isso que muitas pessoas não dão credibilidade. Mas já está sendo testado, sim. E você, inclusive, você me corrija se eu estiver errada, mas acho que foi a Austrália, algum país chegou a dizer que você não existe, que você é fruto da inteligência artificial, é isso? Exatamente. Eu estou entre os 10... eu estou entre as 10 inteligências artificiais do mundo. Gente, eles não acreditam pelos isso. Mas ele existe, gente. Olha só, falando com a gente ao vivo, inclusive, Atos Salomé, considerado aí o Nostradamus brasileiro. Agora, Atos, vou te apertar um pouquinho mais aqui agora. Eu quero saber, ao vivo, gente, televisão, hein? Para toda Minas Gerais, o Brasil e o mundo pelas nossas redes sociais. Temos uma previsão inédita para que você possa dizer aqui para a gente hoje? Eu acho que, olha, a gente usa o termo, né, novamente, previsão pode ser um pouco pesado, mas que... Vamos falar de coisa boa, porque todo mundo traz apenas coisas ruins e todo mundo já está cansado disso. Mas eu posso antecipar para vocês que dois tipos de câncer, os mais agressivos, a cura já está super a caminho, tá? Acredito que entre final de 2024 e 2025. E também a cegueira hereditária, mas não estou falando do chip que está sendo aquele chip que coloca nos olhos, nada a ver. As proteínas, enfim, é o que se trabalha por dentro do corpo para cura. Então, eu acho isso muito importante. Então, você está trazendo aí informações muito importantes. Poderemos ter aí no futuro próximo a cura de dois tipos de câncer, é isso? Os mais agressivos. Você não vai dizer assim exatamente qual, mas para a gente já então sintonizar, porque daqui a um tempo, a hora que falar a cura do câncer, a gente já vai lembrar de você aqui nessa entrevista. E também exatamente. A cura da cegueira hereditária, é isso? Isso. Então as pessoas não vão ter mais problemas como tinham para poder ver. Então eu acho que já é um avanço, já é algo muito maravilhoso. Já tem, mas não podem falar, enfim, precisa de trazer para nós. Então eu acho que temos que falar de coisas boas. Acho que já está, o mundo está cansado de informação negativa. Exatamente, temos que falar de coisas boas. Voltando à família real, você trouxe mais recentemente, ou você tem aí alguma informação que você não tenha divulgado, porque o mundo sempre se volta, né, os olhos ali para a família real. Tem informações aí para a família? Tem uma informação que não foi falada, que a gente não pode falar em público, do estado real da princesa Kate, né? Então, isso foi abafado. Eu fui proibido de falar, inclusive, porque é a verdade. Mas o problema dela é muito maior do que vocês imaginam. Ah, peraí, você sabe, mas não pode falar isso? Eu fui proibido de falar.
Mas proibido por quem, meu Deus? O mundo quer saber. Não posso falar. Meu Deus. Eu não posso falar. Então, infelizmente, tipo assim, o acesso a gente tem, continua tendo contato, o acesso tudo, mas não podemos falar. Mas você avisa, não sei se você tem contato aí com algum porta-voz da família real, você chega a avisá-los de alguma coisa? Sim. E eles não... Toda ponte foi feita e eu não posso falar. É exatamente isso. Então, né, é uma pena, mas lembrando, as pessoas podem confirmar pelo meu próprio Instagram, digitando lá no link, tem um link na bio, e quem falou da doença do rei Charles quase um ano antes foi eu, exatamente, e se confirmou em janeiro de 2024, eu falei em abril de 2023, exatamente a doença que ele teria. Então não é algo... Que as pessoas se, né, falam, ah, eu fiz tal previsão. Não, é uma previsão certeira. Estamos aqui no dia 23 de agosto e você está me dizendo, ó, já vamos gravar isso daí para já ficar para a eternidade. A cura de dois cânceres agressivos, né, que são os piores. Exato. A cura da cegueira hereditária. E você está me trazendo, então, a informação da Kate Middleton, que teria, na verdade, um problema muito maior do que está sendo divulgado, né? A gente tem que desejar melhoras para ela. Atos, tem perguntas aqui dos nossos participantes. O pessoal quer saber sobre vida alienígena em outro planeta. O que você pode dizer para a gente? Sim, até 2028, acredito que todo mundo vai ter acesso a essas informações que estão omitidas e que até eu mesmo desconfiava. Porque tudo é muito fantasioso, mas também vai ser revelado para todos. É real, mas não como as pessoas imaginam, não, né? As caricaturas, enfim. Não, é tudo muito diferente, mas vai ser sim revelado. Até 2028. Até 2028 teremos revelações sobre vidas em outros planetas. Você está dizendo aí que não é aquela caricatura, né? Como a gente teve até a história do ET aqui em Varginha. Exatamente. Será que os ETs aí, os extraterrestres, já não estão entre a gente? Com certeza, pode estar. Se a gente é corpo e espírito, então alguma ligação tem. Daqui a pouco eu posso dizer que nós também já somos aí seres de outros planetas. Com certeza. Atos, você quer deixar um recado aí para quem está acompanhando sobre o seu trabalho e, claro, uma mensagem final aí deste futuro que a Deus pertence. Lógico. Primeiro eu quero agradecer, tá? Muito obrigado pelo convite mais uma vez. E eu acho que todos devem, antes de tudo, antes de querer procurar saber do futuro, querer qualquer tipo de informação, eu acho que deve cuidar do emocional. Assim como eu também faço, cuidando do meu emocional. Porque a gente tem que estar preparado para tudo, inclusive para receber todos. Então, cuidar da mente é essencial, gente. E não se fantasiar em coisas que não existem. É isso aí. Então, muito obrigada, viu, Atos, por ter participado obrigado, aqui com a gente. @Atos_Salomé no Instagram. Obrigada, viu? Obrigado. Tchau.